Fala pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo certo? Tô aqui para fazer mais um papo com a leitora. Eu gosto de papo com a leitora porque eu me sinto íntimo de vocês. Porque é legal ler outras histórias e a maioria das histórias que eu escolho, nem sempre, claro, tem histórias bonitas, mas algumas são tipo as pessoas se ferrando. E aí quando as pessoas se ferram e você ouve as pessoas se ferrando, você vê que o mundo é muito proporcional com as suas escolhas. Ele sabe distribuir seus momentos. Então você sente assim, tipo, ai, não sou só eu que tô na merda. Isso é muito bom, sempre, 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 sempre. É uma compaixão muito grande. Então, vamos lá, vamos começar a história da Vanessa. Que eu nunca sei quando as pessoas falam o nome dela, se ela quer que apareça ou não. Se ela não fala, não cite meu nome no final, eu cito o nome. Então, Vanessa, é você mesmo. E aí, Fred, beleza? Me chamo Vanessa Mira, sou amapaense e moro em Natal, no Rio Grande do Norte. Tipo assim, a pessoa já assumiu que é ela e, tipo, vão encontrar essa pessoa no mundo com essa história, né? Então, Vanessa, se prepare. Para pessoas te encontrarem. Se tiver alguém de Natal me vendo, procurem a Vanessa. Sou tua fã, tenho todos os livros, ho, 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 e admiradora do seu talento. Inclusive, esses dias minha mãe falou que pareço um pastor ao se tratar de Frederico Alboni, que faço uma lavagem na mente das minhas amigas e faço elas virarem tua fã. Na verdade, eu acabei de assistir o teu vídeo falando sobre transar no primeiro encontro. Me lembrei facilmente da minha história de uma semana atrás. Cá estava eu, solteira, em plena sexta-feira, feriadão na cidade, passei o dia em casa, tomando banho de piscina, ouvindo música, crente que passaria mais uma noite assistindo Netflix e tals. Quando começou a anoitecer, meu irmão disse que ia sair com uma colega minha e perguntou se eu queria ir junto. E eu pensei, porra, vou segurar a vela. Se bem que também eu preciso sair, né? Então acho que eu vou. A Vanessa pensou isso. Pronto, topei. Combinei com a minha colega, me arrumei, a pegamos em casa e fomos ao bar. Chegando lá, nada de mesa ou cadeira. Fomos embora e eu logo imaginei, vixe, a noite já começou dando errado. A gente foi rodar a cidade à procura de algum lugar bacana para sentar, conversar, beber algo e afins. Depois de tanto rodar, eu e meu irmão lembramos de um bar que a gente já tinha ido umas outras vezes e acabamos indo para lá. Então você deu o rolê, se não achou nada legal para fazer, já dá aquela assim, tipo, o que que eu tô fazendo aqui, né? Porque você vai, sai com o casal, mas você tem esperança que coisas aconteçam, né? Você conhece alguém legal ou você veja um amigo que você não vê há um tempo, porque você só tá indo porque você precisa do estopim para sair de casa. Chegando lá, sentamos perto da porta. Logo observei que as mesas não estavam com casais, estavam cheias de pessoas. Pessoas normais, tipo encontros de amigo, beleza. Pedi minha primeira caipirinha e apesar de estar segurando vela, os dois estavam bem de boa e não fiquei alone. Casal legal. Como estávamos próximo à porta, fiquei olhando quem entrava ou saía. Quando de repente entrou um carinha acompanhado de um casal, tipo eu. Eles sentaram na mesa e ficaram na nossa frente. Com isso, tive tempo de analisar o gatinho. Fiquei pensando, será que ele está sozinho? Será que está esperando alguém? Será que ele é gay? Hehehehe. Essas coisas do gay é ridículo, cara. Eu já passei umas situações muito horríveis disso. Às vezes chega uma menina pra conversar comigo e você sente que ela tá flertando e eu não tô a fim de ficar com ela, porque eu não achei bonito, não achei atraente, não achei nada. Mas ela te olha assim, tipo, Aí se você não fica com ela, ela te olha, nossa, deve ser gay. Não, eu só não tô a fim de ficar com você. Ou igual o cara que olha a menina, ah, deve ser encalhada. Não, não tô a fim de ficar com você, não tô a fim de dançar com você, não tô a fim de falar com você. Sou muito bem sozinho, obrigado. Aí depois falo que a menina é enjoada. Não, ela só tá seguindo suas próprias vontades. Incrível como a nossa imaginação viaja nessas horas. Como pode conseguir imaginar milhões de coisas ao mesmo tempo? Enfim, apesar de estarmos na mesma direção um do outro, o amigo dele estava entre nossos olhares. Sim, começamos a trocar olhares, né? Tipo assim, eu não consigo imaginar uma coisa charmosa quando ela escreve essa situação, porque eu sou idiota, como você mesmo falou. É incrível como a nossa imaginação viaja nessas horas. E se você tava lá viagem, imagine eu lendo a história que eu nem vi a situação. Então eu imagino assim uma troca de olhar, tipo. Depois da segunda caipirinha, fui ao banheiro. Ela já tava na segunda caipirinha, ela já tava pro crime. Fui ao banheiro e na volta ele me deu aquela super olhada que você pensa, tipo, é hoje. Apesar de ter baixado. Por que eu falo assim, cara? Eu acho que ela fala assim. Eu sinto isso. Eu sinto no meu coração. Devo segui-lo. Apesar de ter baixado a cabeça de vergonha, ali tive a confirmação de que algo iria rolar. Continuamos trocando olhares enquanto eu dançava. Só que, cara, nada acontecia. Ele não chegava junto, mas não parava de olhar. Que coisa doida. Por fim, depois da quarta caipirinha, você vê que ela pulou a terceira, né? Foi da segunda já pra quarta. Resolvemos ir embora. Logo vi que nada iria acontecer. Chamei o garçom e pedi a minha conta. Enquanto o gatinho se levantava e ia em direção ao bar ou banheiro, não sei. Enquanto pagava, pensei, não é possível, ele molhou a noite inteira, alguma coisa tem que rolar. Então eu peguei um papel da mão do garçom e falei que iria anotar meu telefone e pedir para ele entregar para o menino. Fiquei nervosa, nunca tinha feito isso antes. Ele, sei quem é. O garçom falou isso, né? Anote seu nome também. Entreguei meu contato a ele e fui embora, pensando, fiz a minha parte. E eu acho isso muito legal. Muito legal, Vanessa, você tem que fazer isso mesmo. Não é porque eu sou homem que eu também não quero ser conquistado, não tem uma coisa legal. E se você dá em cima do cara. E o cara se acha estranho, mande ele a merda.
né? Porque você teve atitude, foi uma coisa legal, porque é muito idiota você olhar pra alguém e falar assim, nossa, essa menina aqui é tirada. Tipo, não se relacione com pessoas que pensem assim. Entrei no carro e vinha conversando e cantando alto, que nem uma louca, enquanto meu celular vibrava. Como eu estava conversando com minhas amigas, imaginei que fossem elas mandando WhatsApp, mas não. Já era ele! Tu acredita? Super rápido, mal tínhamos saído do bar. Perguntou onde eu estava, disse que foi ao banheiro e que na volta iria falar comigo. Confesso que eu até acreditei. Mas quando olhou pra minha mesa, cadê? Perguntou se podíamos nos ver, que queria ficar comigo e blá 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 blá. Aí cheguei em casa e minha mãe veio me recepcionar. Hehehehe. Perguntou como tinha sido no bar e eu respondendo e pensando, mãezinha, vai dormir, eu preciso fugir de casa. Conversamos bem rapidinho e ela foi se deitar. Combinei direitinho com o gatinho e ele veio até minha casa. Daqui fomos a um barzinho e no meio do caminho, todo conversando, já sou falante de natureza. Depois de 4 caipirinhas então, aí ele disse que não morava na cidade, que estava visitando os pais e que já era embora nesse mesmo final de semana. Aí sempre aquele pensamento que existe, né? Tipo assim, vou dar, né? Já tô aqui no rolê, vai embora, né, da cidade, então também nunca mais vou ver, vou aproveitar pra liberar o tesão que há enrustido dentro de mim. E aí eu pensei, eu tenho que aproveitar. Chegamos no bar e nem saímos do carro, começamos a nos beijar loucamente. Eu adoro que toda hora que tem uma intensidade no beijo sempre é loucamente. Ficamos loucamente. Ali mesmo, enquanto tocava Rihanna. E depois de pouco tempo, resolvemos ir para um motel. Vamos para um lugar mais reservado. Vamos para um motel e ali tudo aconteceu. Eu acho muito horrível falar vamos para um lugar mais reservado. Sabe, tipo, fala logo que você foi pro motel, você quer transar, fala logo que você quer fazer. É muito assim, tipo assim, igual quando o cara fala, ai, sobe na minha casa, mas tá meio bagunçado. É bem clichê de homem que mora sozinho, assim. Cara, fiquei pensando se eu não tivesse tomado a iniciativa. Iria ter perdido essa noite louca e nada planejada. Quantas oportunidades nós perdemos de conhecer pessoas bacanas, passar por experiências novas, somente pelo simples fato de acharmos que as mulheres não podem tomar iniciativas. Às vezes, é uma simples troca de olhar, de sorriso, um oi, ou não podem transar em um primeiro encontro, que coisa mais arcaica. Eu acho isso super plausível, eu já falei sobre isso. Então, toma iniciativa, vai perder o sexo legal de conhecer alguém legal porque você acha que talvez... Ah, vá merda. Não vou negar que já tive isso como tabu. No início somos imaturos e com o passar do tempo podemos compreender tudo e aí decidir o que gostaríamos de fazer. Se aproveitamos cada segundo ou ficamos na mesma imaginando como seria. Isso é horrível, né? Você deixa de viver e você fica vivendo o desafeto do que você não viveu, né? Tipo, eu poderia... Seria muito legal, mas eu não fiz. Cara, faz. Se arrepender de ter feito é sempre muito mais legal ter... se arrepender de não ter feito. A não ser que seja uma coisa assim, muito séria. Por fim, no outro dia tentamos nos encontrar, não deu certo e depois ele sumiu. Não trocamos redes sociais, nem o WhatsApp. Ele simplesmente evaporou. Apesar do término da história não ter sido como eu imaginava que seria, não me arrependo de nada. Se bem que analisando com calma, vai que a gente fica mais uma vez. Me apaixona e ele vai embora. Não, só isso não, por favor. Mas é isso, às vezes é legal. Tipo assim, o cara foi embora, você não questionou. Isso é muito legal, né? Tipo, sem ficar assim, será que ele tinha namorado? Por isso que ele sumiu? Será que... Sei lá, foi aquele momento. E depois a gente vê o que acontece. Se acontecer, se não acontecer também. Foi bonito o que viveu, né? Vivemos aquele momento intensamente. E que é coisa mais bonita do que viver um momento intensamente? Talvez só um bolo. Cheesecake, adoro cheesecake. Vanessa deu um exemplo magnífico de como transar, né? Sem se importar com as pessoas que não transam e falam das pessoas que transam, né? Então assim, transe e não destranse quem quer transar. Esse é o lema do vídeo. Então, depende do cara. Se é um cara legal, uma energia boa, as coisas rolam de forma fluida. Então, transem caso queiram. Mas é isso, pessoal. Espero que tenham se divertido. Eu adoro Papo com a Leitora. É um momento muito legal. Se vocês quiserem mandar histórias, vocês mandem para esse site aqui. Ou aqui embaixo na descrição também tem o site. Você pode mandar suas histórias. Mandem histórias engraçadas, divertidas, coisas que vocês querem mandar que eu vou ler aqui. E aí, se vocês não quiserem botar o nome, vocês avisam. Mas botem. Ou criem um pseudônimo. Porque nunca ninguém vai saber quem é você. Não esqueça, claro, de seguir nas redes sociais. Estão aqui embaixo. E dá um like se você gostou do vídeo. Eu sei que você pula essa parte, mas dá, porque é importante. Você não gostou do vídeo? Eu também gostei. Eu gosto do like. A gente é brother. Então a gente tem que se ajudar nesse rolê. É isso. Um beijo, se cuida, a gente se vê logo e até.